E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com The Amazing Spider-Man. Vou fazer a série desse primeiro aqui, depois eu faço a série do Spider-Man 2, beleza? So, my fellow biologists are responsible. Those vultures. I wonder if Michael Morbius led the charge. Nice enough guy, but no one else seemed more interested in my research. Always insisted I focus on bats instead of reptiles for some reason. No Batman out there, Doc. That's just ridiculous. There is a rat, though. And that rhymes, anyway. I'll bet that one's particularly contagious. You see, it's not the new E aí, galera, beleza? Quero pedir para vocês aí, galera, assistir o máximo que vocês puderem dos vídeos para ajudar aí no crescimento do canal, beleza? Quanto mais tempo vocês assistirem, melhor para a gente crescer junto, ok? Valeu, hein? Até mais. And our only hope is what? Alastair Smythe and his band of killer robots. They destroy the city worse than the virus could ever hope to. There has to be another way. Well, you don't think I broke in here just to tell you the good news, do you? Wait. What are you talking about? I'm gonna get you out of here. Really? Spider-Man breaking out the lizard from his cage? Who's the crazy one here? I'm through discussing this. Time to make a decision. Wait. If you do this, you must promise me, no matter what happens, when it's all over, you must bring me back here. Now, let's go before my medication wears off and I realize how insane this situation really is. As soon as I get this door open, you run as fast as you can, okay? Right. Got it. Vamos lá então, temos que escapar daqui, né? Vamos ver como que a gente faz. Opa, tem um esquema ali já. Vamos entrar aqui. Breaking out one of the biggest threats we've ever seen from a mental asylum? This will look good on my resume. Olha que da hora, né, cara? Eu tenho um upgrade pra fazer, deixa eu ver se. Pera aí, deixa eu. Aqui mesmo. Tá piscando tudo aqui, vamos fazer um upgrade aqui. Combate boost, vamos pegar isso aqui. Alguma coisa no combate que aumentou aí. Aqui embaixo também tem mais um negócio. Não, ainda não. Só tá piscando, né? Aqui também, vamos encher o primeiro aqui já. Pronto. Beleza, agora nós vamos pra cima. Deixa eu ver o que é pra fazer. Ah, tá ali em cima, vambora, vambora. Eu acho que é, né? Ah, mas não é por aqui que passa não. Será que é essa porta aqui? Esse cara é doido aí, velho. Pra onde que a gente vai? Não tem nada a ver. Vamos aqui embaixo, aqui atrás. Será que abre? Não. Ah, aqui tá aberto. Tá nada. Onde que vai, será, hein? Nós viemos daqui. Pra cá. Ali, ó. Exatamente, bora lá. Desce, velho. Nossa, que rolo. Nossa, é ruim, cara. Ele fica aí ponta cabeça e fica perdido na câmera. Olha lá. Nossa. Que ruim, velho. E agora, onde que vai? Pra cá. Aqui a gente entrou, né? Opa. Beleza. Aqui, pra chegar nesse painel, né? This looks like the one. Connor's getting time off for good behavior. Hey, get away from there! No, no! It's emergency unlock! I can't override it! The patients can leave their rooms! This is your fault! You gotta help me! I have to help you?
You tased me, bro! What the hell are you even doing here, Spider-Man? Okay, I'll help you clean up this mess. But make sure your friends don't shoot me in the back. I should shoot you right now! Get out of here! I'm going. Just don't expect a friend request anytime. Cara, destruiu o painel, cara. Foi atirando no Homem-Aranha e destruiu o painel, mas é Zeca mesmo. O que é isso? Pra fazer? Travou lá. Acho que tem que entrar em algum lugar, peraí. Ali, será? Não, volto pra cá. Pra subir ali, né? Vamos lá. Ué, não foi? Isso. Vou subir, acho que é aqui que é pra ir, né? Deixa eu dar uma... Ah, aqui, ó. Pra voltar aqui, agora tem que descer além dos caras, hein? Esse aqui vai ser o primeiro, vai, vai, isso. Ó. Regaça. Opa. Opa. Essa linha, os caras estão tudo doido aí, parece que é um hospício aí, né? Ó. Opa. Segura. Nossa. Nossa. Aí cola o cara no chão. Isso. Vai, vai, cola, cola, cola. Opa, opa. Cola aí, tá, segura. Os caras não deixam fazer. Oh, o cara colou lá já. Ó. Essa linha, dessa linha. Vai tudo. Nossa. Caramba. Ó, oh, da hora. Ó, tá. Ó, tá. Aí, acertou, forgado. Ah, então você acertou. Vai, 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 vai. Vai levar pra cara. Nossa, deu suplex no cara, velho. Vixe. Ah, liro, liro, liro. Ó. Ó. Vixe. Segura. Segura. Mas só escrito, ó. Vai levar então. Ó. Nossa, quebrou o coco. Spider-Man, take that corridor and turn left. I'll meet you there. Hey, wait. Guess he knows his way around this place. Time to get these guys in their cells and play nurse to the injured. Bora lá. Tem uns par de maluco aqui. Vamos lá, vamos ali. Vai, vai rapidão. Nossa. Vai, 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 joga, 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 joga tudo, joga tudo. Isso aí, tá cego. Aí, ó, tudo aí, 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 aí também, então, ó. Isso daqui eu vou ter que quebrar na porrada. Ó. Mais? Já regaça. Ah, tem uns caras lá, ó. Vamos aqui. Ó. Nossa, que doido, cara. Então vamos travar no chão aqui, beleza. Vai, trava. Isso. Pegar mais uma coisinha aqui no chão. Ainda não sei o que é isso. Sei que dá XP. E agora, como que passa aqui? Ah, ele vai abrir pra nós. Abre pra nós, velho. Aí. Good. At least some of the doors are still locked. Vamos lá. Que isso? Go ahead and take him on. Ó, vai levar pra cara. Opa. Tô. Os caras não deixam bater mais de 3 vezes. Os caras já vêm em cima. Nossa.
Opa, acertou, velho. Tomar então, toca. Toca. Nossa. O cara faz acrobacia louco, ó. Que da hora, velho. Ó. Nossa. Que ele ficou sem coco. Opa, vai. Ah, não deu. Já sei, tem que ser rápido, né? Pera aí. Deixa eu virar pra cá. Mira. Vai, entra. Aí. Vamos abrir. Vamos ver o que tem que fazer agora. Vai, B.O. Opa, tem alguma coisa no chão. Vamos pegar de novo. Pronto. Subir de novo. Just stay there, pal. Mais briga, será? Ó. Ó, nossa, cacetada, velho. Aí, fica preso aí, brother. No more trick. Deixa um monte de carta aqui, velho. Pegar esse aqui. Ixi. Vai. Toma. Mais um. Vai. Pega. Quase que levantou. Pra cá. Já tá aberto agora. Só abrir a outra, né? You're right. My good deed quota's been filled. Let's give our goodbyes. Good news. We're almost out. Abre. Isso. Ok, tá tudo doidinho, já era. A gente tem que passar por cima. Deixa eu ver onde que a gente vai ter que ir. É, vamos passar por cima aqui então, vai. Deixa eu ver pra onde que a gente vai. Nós viemos dali. Que não é pra cá, vambora. Vambora, estamos andando no teto. O bagulho tá pegando fogo lá embaixo. Tá pegando fogo aqui também. Aí. And the spectacular Spider-Man frees the dashing damsel in distress. I'll thank you later. Hey, come back! You know, you could thank me by getting back to yourself. Será que é por aí ali agora? Não, ele tá fechado. Vamos continuar. Ah, tem uma passagem aqui, ó. Vamos pegar esse maluco que já dá no meio. Ó. Ó, tá. E tem uns caras mais fortes aí, mano. Aqui. Não, vamos pra lá. Aqui. Vixe, ó o regaço, hein. Ó. Vamos prender todo mundo já. Isso. Aí, pronto. E agora? Deixa eu ver onde que a gente tem que ir. Ah, aqui. Bora. Seems like it's your turn to let me through. É, vamos mandar, vamos entrar aqui então. Entra aí, velho, bora. Vamos fazer alguma coisa. Deixa eu fazer um upgrade primeiro aqui. Opa, aqui não. Deixa eu ver. Aqui, vamos aumentar esse. A pancada fica mais forte, já era. Agora temos que ir lá fora. Agora tem cara, tem nego armado lá, hein, meu. O negócio vai ficar passado, hein. Deixa eu ver onde que a gente passa aqui.
E agora, hein? A escada pegando fogo não é pra passar por lá, eu acho. Vamos por cima aqui, peraí. Está certo. Aqui. Pronto, chegamos em algum lugar. E agora? Olha aí. Ai, caramba. Ó, lá já era. Tem uns caras que estão com arma, cara. Nossa, morreu, hein? Deixa eu ver se consigo visualizar eles por aqui. Não, deixa quieto aí. Vou pegar os caras lá em cima primeiro. Deixa eu ver. Tem. Cadê? Nós já vamos pegar esse negócio aqui, ó. Pera aí, pega, pega, pega. Não dá, cara? Ixi, não dá, velho. Louco. Ah, onde... Nossa, o cara viu a gente, hein? Aí, aí, aí. Volta. Agora lascou, hein? Pegar você, velho. Caramba. Aí, agora você vai levar. Ó. Precisa pegar mais, tem mais cara aí com arma, vamos ver. Cadê? Só com a bota ali. Ixi, eu tenho apanhar. Nossa. Pegar esses caras aqui primeiro. Vai, vai, vai. Ó. Nossa. Toma. Ixi, arma. Ai, ai, ai. Vai, vai, vai lá, vai lá. Cadê o cara? Aí. Errei. Tá. Nossa, caiu embaixo já. Ih, moleque. Vou pegar ali e arregaçar aqui lá também. Tá. Nossa. Vai, corre, corre. Corre. Cadê os caras com arma? Ah, ali, ó. Vai levar. Caramba, hein, meu. Aí, vai, vai, vai. Ixi, vai levar ferro, hein. Vai daí. Sai daí, velho. Foge. Nossa, tem que recuperar, vou recuperar, vou recuperar. Nossa, como ele vai recuperar agora? Caramba, difícil. Aí, vamos pegar aquela ali. Ó, vou arregaçar todo mundo. Vai, vai, vai. Vai. Vai, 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 vai. Defende, defende. Nossa, cara, tem que pegar os caras com arma, cara. Precisa entrar na casinha aqui pra pegar os caras com arma. Deixa eu ver aqui. Vou esconder aqui que tô quase morrendo. Cadê os malucos? Ah, tem um ali, ó. Pera aí. Vai levar pra cara já. Tô. Tô. Tô, suplex. Um suplex pra ele ficar esperto. Vou ter que localizar o outro, né? Tem mais, será? Vou pegar a câmera e jogar naquele lá já. Tô. Ó, vai levar pra cara. Aí, olha a gruda ali no chão. Tem mais? Aí. Ó, segura aí. Segura essa aí. Ó, trouxa. Já era, né?
Caramba, velho, tomou um cara com arma. Aqui, ó. Vai levar. Ó. Tô. Acabou? Aí. Thanks, Pete. I thought we were done for. It was a lot easier breaking in than breaking out. Looks like everyone's breaking out. Great. I'll have to deal with them later. Come on, Doc. Where are we headed? As much as I'd like to take a vacation, we need to get back to my apartment. Cops. Of course. Fasten your seatbelt, Connors. Pronto. Nossa, que trampo, cara. Já escapamos aí da prisão, né? Eu não sei a história, galera. Vou ficar devendo pra vocês aí, mas o que vale é a intenção, né? Então, se você gostou do vídeo, favorito, deixa seu comentário. Deixa um joinha embaixo aí, apertando esse botão de gostei aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!